Passado mais de um ano da queda do avião Cessna no bairro do Boqueirão, onde estava o candidato à presidência da República, Eduardo Campos, além de outros 6 passageiros e tripulantes, uma névoa misteriosa ainda paira sobre o local. Afinal, a despeito do verdadeiro milagre que aconteceu, onde não houve vítimas em solo, pouco ou quase nada avançou a respeito dos reais proprietários da aeronave e, principalmente, quem vai arcar com os prejuízos aos moradores e comerciantes atingidos que sofreram e ainda sofrem sem ter uma clara solução sobre como eles serão reembolsados para reconstruir suas vidas e seus bens. No emaranhado jurídico, ocorrem absurdas distorções a ponto de advogados de defesa questionarem o motivo das vítimas terem entrado com ações usando o atestado de pobreza. Afinal, pelo fato de morar no bairro do Boqueirão, considerado bairro nobre, alguns causídicos esquecem que existem milhares de pessoas residindo em bairros considerados nobres por terem adquirido seus bens há décadas, mas que vivem hoje com os parcos recursos da aposentadoria. No jogo do empurra-empurra, até o momento, apenas uma família conseguiu fazer um acordo com os supostos donos da aeronave. Depois, os empresários negaram a propriedade do avião. E assim, fica-se um hiato. Os demais moradores, portanto, e o próprio proprietário da academia afetada, aguardam uma decisão concreta para poder reconstruir os seus caminhos. Até porque ninguém efetivamente apareceu como responsável depois disso. As promessas eleitorais do PSB, feitas no ano passado, de que solucionariam e indenizariam as vítimas, foram esquecidas. Assim, só faltam alegar que a culpa do acidente foi dos próprios moradores que ali residiam. Não é à toa que o diretor da academia atingida, Benedito Juarez Câmara, afirmou que nos bastidores da queda da aeronave são a lava-jato do PSB. É necessário, portanto, uma lupa amplificada para apurar as reais responsabilidades desse episódio.